Menina que não tinha mãe, que foi adotada por uma mulher rica. Deixe seu coraçãozinho. Ai ai, eu estou com fome. Vou lá na cidade ver se a tia do mercado me dá um pãozinho, mesmo que esteja vencido, eu quero. Tia, me dar um pãozinho, pode ser um vencido mesmo. Ai menina, show, show daqui. E que pãozinho eu vou te dar? Eu hein, menina? Poxa. É cada coisa que eu vejo, viu? Vou ficar aqui sentada pedindo esmolinha. Ai, vou ver como tá as coisas aqui. Tá tudo bem aí. Oi, padroa. Está, está tudo sim. Está bom, vou dar uma passadinha ali no shopping. Uai, cadê seus pais? Oi, titia. Eu não tenho pais. Eles sumiram, e me deixaram, e nunca mais voltou. Nossa, que triste. E eu não como faz dias. Oh meu Deus, vou te adotar meu amor. É o que? Ela vai adotar essa mendiga? Aff, aquela horrorosa. Vem vamos, assinar as papeladas. Três horas depois. Prontinho vamos para casa. Sim mamãe. Chegamos essa e sua nova casa. Vem, vamos, eu comprei várias roupas ali para você. Vem, meu amor. E para mamãe, muito obrigado. Esse e seu quarto, filhota. Obrigada, mamãe. Vou pegar suas roupinhas. Aqui, filha, e tudo sua. Mamãe, muito obrigada. De nada, meu amor. Vou tomar um banhozinho agora. Errei. Água perfeita. Pronto. Mas foi esse o vídeo, amores. Tchau, beijinhos.